que o local do acidente envolvendo o veículo da penitenciária e o carro aqui no trevo da Péricles Bellini com a vicinal aqui de acesso para Paris. O veículo ficou bastante destruído à frente aqui. E já o carro da Secretaria de Administração Penitenciária ali também no local, não muito destruído. Nada grave, segundo as primeiras informações aqui do local. Pelo jeito, a colisão foi lá em cima. O carro veio parar aqui.